Luís Guerra, Sandro Vicente, muito obrigado desde já pela vossa presença e pontualidade. E também agradeço a discussão dos interflúvios e das formações que desceram com os postais de Ramos Lagos. Passamos rapidamente para a zona da Praia do Tour. Como referência, temos aqueles três pilares que sustentam frontalmente o antigo do cemitério judaico. E que vemos as tais formações amarelas, portanto, que são os tais materiais políticos onde pedem pontos. Vê-se ampla pela comunidade e que está bem marcado. Quando o esquecendo do novo mal falava que tinha à volta de 30 metros, 35 metros de espessura, vocês têm noção aqui pela dimensão dos piados que estão ali e do mastro, que de facto são formações bastante possantes e que estão elas todas estratificadas. É curioso, a gente quando vem para cá, vamos ver que muitas delas têm pequenas cavidades, e essas cavidades serviram de armazenamento de material grande.